Salve, salve, rapaziada! Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Tudo suave na nave? Chegando no vídeo, já sabe, né? Dá aquela fortalecida marota. Deixa o seu like, inscreve no canal, compartilha com os colegas, com os amigos. Ajuda aí no crescimento aí. Chegando aqui em... Guadalajara. Guadalajara, onde mora nosso amigo Ale. E vamos se encontrar aqui no posto de combustível agora. Passar e dar um rolê pra essas bandas hoje. Hoje vai estar umas 8, 9 motos provavelmente. Vamos aproveitar, né? Vamos aproveitar quando a patroa ter filho. Acabou a mordomia. Quando tiver nosso baby, vamos ter que ficar em casa um tempo, sem sair. Até as coisas normalizar, né? Então, aproveitar enquanto não pode. Chegando aqui agora, vamos ver qual é que é. Se o Ale já tá ali no posto, se alguém chegou além de mim. Eu acho que não, porque eu sempre sou o primeiro, o mais responsável e organizado do grupo, um exemplo de homem. Então provavelmente ele está sendo o primeiro, vamos ver. O que é esse maluco que tá parado bem da rua, meu Deus do céu? Desci! Até o Adriano não veio hoje. Ah. Como é que tá? Bom dia. Bom dia. Eu já tô tomando energético hoje, que o negócio vai ficando. Bruto! Bruto! Ah. Rapaz, 110 km só acelerando sem fazer curva cansa, viu? Tô ruta já. Ave Maria! Pra cá já é ruta. Já é ruta. E eu fui 110 km só de reta. Não aguentava mais, velho. Olá, buenos dias. Pontos e com tarjeta. A ti. Salve, rapaziada. Estamos aqui no ponto de encontro. Chegou praticamente todo mundo. Falta só o retardatário do Alexandre. Não, falta só o Alexandre só. Galinha top dos top, Carlos Leite. Se inscreve no canal dele lá. Esquece não, galera. Estamos todo mundo aqui. Esse aqui é o editor dos vídeos do top do top do Carlos Leite. Tem outra galera de moto aqui também. Gin Madrid, Carlos Leite. Mudou o nome, Gin Madrid, Carlos Leite. Hoje vem o Adriano, que nunca vem. O Juninho, que só bebe e dorme, esses gramados. Hoje eu consegui vir. Não, agora você já vem, galera. O Erickson e o Fabinho, vem certeza, não tem falta. O Ale aí, ó. Só anda com equipe rico, mas hoje ele vai andar com equipe rico. Hoje eu vou fazer paisagem, hein? Ô Juninho, vê se tem uma na cara, hoje como acompanha nós, hein? São paisagem, hein? São paisagem. Olha o Juninho paisagem aí, ó. Juninho paisagem. E é isso aí, galera. Já nós volta já indo pro rolê. Vamos ver se hoje eu conheço um lugar diferente, pão. Nosso. Qual que é o nome dele mesmo? Rodrigo. Esse é o nosso guia hoje do rolê. Conhece o lugar bom pra visitar. Vamos ver como vai ser. Aí galera, no Brasil a galera se encontra no posto cedo pra andar de moto, aqui também, ó. Olha o tanto de motoqueiro, ó. Tudo independente, um grupo ali, tem outro grupo lá. Ali tem outro grupo, tem nosso grupo aqui, ó. Aqui nós tá nos, vai dar uns 10 motos, mais ou menos. Tamo, vamos que vamos. Firme e forte. É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 motos nós tá hoje. E vamos acelerar, galera, tu tirou os DB Killer? A ninjinha do Ale é meia... O Ale, essa aí é 636 ou é 600? Olha lá, 600 mesmo, né? 2006, até 2006 é 636, depois de tudo. Tá, depois é 600? Aê, vidinha boa. Não canso de dizer. Olha o pato. Aí, ó, o que eu falo? Hoje tá o Adriano com a KTM, autônomo, rapaz da FNTV tá autônomo.
Vem uma galerinha diferenciada também, aí ó. O Adriano tem um canal também, galera. Acho que é o Adriano, tá o próprio nome dele. Segue ele lá, o canal dele é pequenininho também, tá crescendo. Mas ele faz um vídeo bacana, ele viaja bastante, vai pela Europa por causa do trabalho dele. Faz vídeo em vários rolês loucos. O canal dele é massa. Rapaziada, fiz uma troca, ó. Juninho vai de Hornet e eu vou com a GS dele. Vamos dar um rolê. Vamos trocar um pouco. Vai? Maria! Bicho aberto, hein? Você tá doido? Dá uma diferença do barulho da Hornet, uia. Agora eu vou achar a Hornet um silêncio. Tá diretão, só a ponteira, sem debegiller. Ô, louco! Vou fazer essa moto andar um pouco. O Juninho é meio segurando. Mas a Hornet é mais confortável, viu? Você é doido, já que saquei esse escape. Ah. É, pode falar o que for, mas a carenada ela é bonita, ela chama a atenção, mas a Hornet é muito mais conforto. Se aqui se eu viajar uma hora com essa moto, eu fico com dor no pescoço, dor no ombro, dor na puta que pariu. E outro pé, uia. O pescoço mesmo, eu tô sentindo dar uma cansada. Olha a Hornetona aí, ó. Vendo ela de outro ângulo, com o Juninho na pilota. É, e o tal dos capão direto é bonito, tudo, mas cansa, hein? Olha, vocês estão ouvindo? Você é doido, bicho? É bonito tudo, mas eu prefiro o meu só a ponteirinha, sem DB Killer. Com a marmitinha ali, fica um barulho mais confortável, mais tranquilo. A bicha puxa mais rápido que a Hornet. Não sei se é por causa do escape também. Com certeza o escape faz diferença. O dele tá sem catalisador, né? Então, sem catalisador. Sem DB Killer, o meu tá sem DB Killer, mas tá com catalisador. O barulho tá monstro. Essa moto do Adriano tem dois tanques, moço. Tem que encher os dois quando vai encher. É Adventure, né? Thank you.
sumiu, tem que buscar os caras.